Olá pessoal, vamos começar a nossa aula de hoje ouvindo a primeira atividade que traz para nós Animals. Listen. 1. Hippopotamus. 2. Gorilla. 3. Panda. 4. Butterfly. 5. Caterpillar. 6. Bee. Muito bem, aqui nós ouvimos alguns animais. O exercício pediu para nós ouvirmos e praticarmos. Nós temos aqui hipopótamo, hippopotamus, gorila, panda, urso panda, butterfly, borboleta, caterpillar, lagarta e bee, abelha. O próximo exercício, nós vamos ouvir a conversação abaixo. Deixa eu subir a tela. E a partir da conversação, nós vamos trabalhar o vocabulário e depois traduzir para a língua portuguesa. Na tela. Look at the hippopotamus. Why is it in the water? I think it likes to swim. It's almost under the water. Look, Julie. There's a panda. It's so fat. It looks just like my toy panda at home. Oh, that's right. But this one is a lot bigger. James, look at the butterfly. Where? I can't see it. It's on that yellow flower. See? It's orange and black. It's so pretty. What nice flowers. Oh no, there's a bee. I don't like bees. Where's the bee? I don't see it. It's there. Ew! Bzzz. Ah, stop! Alex, look at that gorilla. It looks so strong. Wow, it does look strong. What's that? Where? That little green thing on the tree. Oh, that's a caterpillar. First it's a caterpillar, then it's a butterfly. Can it learn to fly? That's right. Now let's go see the hippopotamus. Agora que nós ouvimos o texto, vamos trabalhar o texto. Vamos subir a tela novamente e vocês acompanhem comigo aí na sua apostila. Quando eu falo para você assim, in the zoo, eu estou dizendo o quê? No zoológico. Muito bem. Look at the hippopotamus. Look at, meninos, significa olhe, veja. Olhe, veja. Veja o hipopótamo. Why? Nós sabemos que significa por quê. Why is it in the water? Por que ele está in the water? Por que ele está na água? A Julie faz a seguinte pergunta. Aí o dad, o papai, responde assim. I think eu acho que ele gosta, it likes, ele gosta to swim. De swim, de o quê, pessoal? Eu acho que ele gosta de nadar. It's almost under the water. Almost. Ele está quase. A palavra under significa embaixo. Embaixo de quê, pessoal? Embaixo da água. Look, Julie. There's a panda. Olhe, Julie. Veja, Julie. There's a panda. Há um panda. It's so fat. It's so fat. Ele é tão fat, ele é tão o quê, meninos? Ele é tão gordo. It looks just like. Queridos, quando eu tenho a palavra looks no início, juntamente com a palavra like, é, simplesmente parece. Ele simplesmente por causa da palavrinha just, certo? Simplesmente, vamos anotar aqui, simplesmente, looks like, parece. Ou se parece a my panda toy. Toy significa brinquedo. Com meu panda de brinquedo. Ou seja, meu ursinho de pelúcia. Certo? E onde está o meu ursinho de pelúcia? Em casa. Oh, that's right. That's right. Perfeito, que legal. But this one. Mas este aqui. This one. Mas este
é muito maior. A palavra a com lot significa muito. E bigger significa o quê? Maior. Observe que a palavra está em destaque para você observar uma comparação, certo? Do ursinho real, o ursinho de pelúcia, o panda de brinquedo, com o panda de verdade. O segundo texto temos o seguinte: Look at the butterfly. Veja a borboleta. Butterfly. Borboleta. Borboletinha, borboleta. Where? Onde? I can't see it. Eu não posso. Eu não consigo. I can't. Eu não consigo vê-la. Ver a borboleta. It's on that yellow flower. Ela está em cima daquela flor amarela. Yellow flower. See it? Viu? Ou vê? It's orange. It's orange and black. Ela é laranja e preta. A resposta dada. It's so pretty. It's so pretty. So significa o quê? Tão. E a palavra pretty, linda. Ela é tão linda. Ah, o Jamie diz com relação aí, certo? Vamos descer a tela um pouquinho agora, subir a tela, melhor dizendo, para nós trabalharmos o restinho do texto. What nice flowers, what nice, que flores legais ou bonitas, é o que a Emma fala com relação às flores, legais, nice. Oh no, there's a bee, tem uma, o que seria bee? A abelha, tem uma abelha. I don't like, eu não gosto de abelhas. Where's the bee? Onde está a abelha? I don't see it, eu não a vejo. O James diz, it's there, está lá, está lá. Bzzz. Olha o barulhinho da abelha. Bzzz. Stop, stop, significa o quê? Stop significa parar, ou seja, pare, é o que diz o nosso coleguinha aí, certo? E o último texto, deixa eu subir um pouco mais a nossa tela, para eu colocar bem lá no início, para facilitar o nosso trabalho. A mamãe chega e diz assim, look at that gorilla, veja aquele gorila. It looks, este looks, nós já sabemos que significa parecer. Ele parece, it looks so strong. Ele parece tão strong. Ele parece tão o quê, meninos? Forte. Ele parece muito forte. It does look strong. Ele realmente, a palavrinha does aqui significa realmente. Ele realmente parece forte. What's that? O que é aquilo? What's that? O que é aquilo? Where? Onde? That little green thing. Aquela coisa little. Pequeno. Thing. Coisa. Então, pequena coisa. Qual é a cor? Verde. Ou seja, aquela coisinha. Certo? Verde. On the tree. Em cima. Em cima. Da árvore. Oh, that's a caterpillar. That's a caterpillar. Caterpillar, lagarta. É uma lagarta que, primeiro, eu digo, it's a caterpillar, é uma lagarta. Then, e depois, é uma butterfly. Depois, é uma borboleta. Can it learn to fly? Ela consegue aprender a voar? A palavra learn significa aprender. Can it learn to fly? Ela consegue aprender a voar? That's right. Isso mesmo. That's right. Isso mesmo. Está correto. Está certo. Let's go see. Let's go see. Vamos ver. Vamos ver. The hippopotamus. O hipopótamo. Bom, vamos agora à página 67 da apostila. Você vai ouvir agora a próxima atividade e completar estas duas comparações na página 67, tá?
Ouça uma vez, volte o vídeo mais uma se precisar e complete os espaços aí para nós. Vamos ouvir o texto? 1. The gorilla is bigger than the panda. The hippopotamus is bigger than the gorilla. The hippopotamus is the biggest. 2. The caterpillar is bigger than the bee. The butterfly is bigger than the caterpillar. The butterfly is the biggest. 1. The gorilla is bigger than the panda. The hippopotamus is bigger than the gorilla. The hippopotamus is the biggest. 2. The caterpillar is bigger than the bee. The butterfly is bigger than the caterpillar. The butterfly is the biggest. Exercício feito, vamos então à correção. A primeira conversa, conversa one, nós temos o quê? The gorilla, vamos anotar aqui, nós ouvimos isso. The gorilla, o gorila, is bigger, é maior, bigger, than the panda. O gorila é maior do que o panda. Ok, fiz aqui uma comparação entre o gorila e o panda. E no caso, o gorila é maior do que o panda. Continuando, the hippopotamus is bigger. O hipopótamo é maior, is bigger than the hippopotamus. The gorilla, desculpa, né? O hipopótamo é maior do que o gorila. E qual animal é o maior? The hippopotamus, the hippopotamus. O hipopótamo is the biggest, é o maior. Aqui, entre os três animais, eu tenho o hipopótamo como o maior, ou seja, a qualidade máxima em questão de tamanho é do gorila, do hipopótamo, melhor dizendo. The hippopotamus is the biggest. O hipopótamo é o maior animal destes três que nós trabalhamos aqui. Quais são os animais? O panda, o gorila e o hippopotamus, o hipopótamo. Você ouviu o segundo texto, o texto number 2. Nós temos então the caterpillar, ou seja, a lagarta, is bigger, estou fazendo uma comparação, than the bee. Uma lagarta é maior do que uma abelha. Ah, que bom, né? The butterfly, a borboleta, the butterfly is bigger. A borboleta é maior do que a lagarta, the caterpillar. The butterfly, a borboleta, is the biggest. E a borboleta é a maior, o maior animal, ok? Nosso trabalho auditivo continua e continua agora com o exercício 33. Nós vamos responder, pessoal, aí na sua apostila, página 67, as perguntas observando o áudio, tá? Então observe aqui comigo, atentamente. Você tem três animais, bee, spider, butterfly. E destes três animais, which one, ou seja, qual is the smallest, qual é o menor, certo? Você vai ouvir a resposta no texto. Da mesma forma, eu tenho macaco, monkey, hippo, elephant. Which one is the smallest, qual é o menor? Dog, call, chicken. Which one is the smallest? Qual deles é o menor? Ouça o texto. 1. Which one is the smallest? The bee is the smallest. 2. Which one is the smallest? The monkey is the smallest. 3.
Which one is the smallest? The chicken is the smallest. One. Which one is the smallest? The bee is the smallest. Two. Which one is the smallest? The monkey is the smallest. Three. Which one is the smallest? The chicken is the smallest. Vamos então à correção do exercício. A primeira perguntinha perguntou entre a abelha, a aranha e a borboleta, which one is the smallest? Você ouviu letra A, ou seja, B. Então vamos criar a resposta. The bee, você ouviu até isso, né? The bee, a abelha, é a menor. The bee is the smallest. Anote aí, tá? Próxima. Entre o monkey, hippo and elephant, which one is the smallest? Qual é o menor dos três animais? Ah, the monkey é o menor. The monkey is the smallest. Ou seja, o macaco é o menor. E a última perguntinha, você tem dog, cow and chicken. Which one is the smallest? Qual dos três animais é o menor? The chicken, ou seja, a galinha. Vamos lá. The chicken is the smallest. Ou seja, a galinha é a menor, o menor animal. Meus queridos, nós vamos prosseguindo a nossa aula, continuando a falar sobre animais. E agora nós temos sea animals. A palavra sea significa mar. E animals, animais. Então eu tenho aqui animais marinhos. Ouça e repita comigo. Eel, seal, squid, dolphin, shark, whale. Aqui nós temos uma enguia, animal marinho, né? Temos uma foca, temos um polvo, temos um golfinho, um tubarão e uma baleia. Tubarão, shark, whale, baleia. Agora, qual é a atividade que nós vamos fazer? Nós vamos ouvir um áudio. E de acordo com o áudio, você vai dar as respostas aí. Você vai anotar as respostas às perguntas que nós temos aí ouvindo o áudio que eu coloco na tela para você. Tá? Nós vamos ouvir 3 vezes, porque aí você tem tempo suficiente para ouvir e tempo suficiente para anotar as respostas. 1. Is the eel as long as the seal? Yes, it is. 2. Is the seal as long as the squid? No, it isn't. It's shorter. 3. Is the squid as long as the dolphin? Yes, it is. 4. Is the shark as long as the dolphin? No, it isn't. It's longer. 5. Is the shark as long as the whale? Yes, it is. 6. Is the whale as long as the eel? No, it isn't. It's longer. 1. Is the eel as long as the seal? Yes, it is. 2. Is the seal as long as the squid? No, it isn't. It's shorter. 3. Is the squid as long as the dolphin? Yes, it is. 4. Is the shark as long as the dolphin? No, it isn't. It's longer. 5. Is the shark as long as the whale? Yes, it is. 6. Is the whale as long as the eel? No, it isn't. It's longer. A expressão as long as significa tão, comprido ou extenso,
quanto? Ok? Então observe. Is the eel as long as the seal? Eu perguntei o quê? A enguia. Porque eel, nós sabemos que significa enguia. A enguia é tão comprida, é tão longa quanto a foquinha? Yes or no? Yes, it is. A resposta, você ouviu? Yes, it is. Sim, ela é. Depois, is the seal as long as the squid? A foca é tão comprida quanto um polvo? Sim ou não? A resposta que você ouviu foi o quê? No, it is not. No, it is not. Não, não é. Ela é o quê, então? It's shorter. Ela é menor. Shorter. Ok? Ela é mais curta, menor. Is the squid? O polvo is as long. Is the squid as long as the dolphin? Um polvo é maior do que um golfinho? Sim ou não? Yes, it is. Ou seja, sim, é. Yes, it is. Is the shark, ou seja, o tubarão, is as long as the dolphin? O tubarão é tão longo, tão comprido quanto um golfinho? Resposta que você deve dar, qual é? No, it is not. Não, não é. Por que não é? Porque it's o quê? Ele é maior, it's longer. Eu estou fazendo uma comparação aqui por igualdade, mas nós sabemos que vamos ter respostas positivas e também respostas negativas. Is the shark, o tubarão, is as long as the whale? O tubarão é tão longo quanto a baleia? Yes, it is. Yes, it is. Sim, é. Yes, it is. Sim, é. Is the whale as long as the eel? Claro que não. No, it is not. It's longer, ou seja, ela, a baleia, é maior do que a enguia. It's longer, é maior. A atividade que vem a seguir é vocabulário. Vamos reforçar o nosso vocabulário na página 68. Pause o vídeo, faça o exercício e volte daqui a pouquinho. Então vamos à atividade. Squid, qual é a gravura que eu vou colocar aqui na frente do número 1. Observe. Squid é polvo. Então, polvo. Então, letra D de dado. Polvo, D de dado. Whale, baleia. Tem baleia por aqui? Temos. Letra A. Caterpillar, lagarta. Temos? Temos. Letra B. Dolphin, golfinho. Temos? Temos. Letra F. Corrige aí para mim. Letra F, hipopótamos. Temos hipopótamo aqui? Temos. Letra E, de N elegante. E B, abelha, temos também aqui na letra C. O exercício 36, ele pede para você usar as palavras da caixa e completar os espaços em branco. Observe que aqui eu tenho uma comparação de superioridade, certo? Ou de inferioridade. Them. Então, eu posso usar o bigger e posso usar o smaller. Eu estou comparando o elefante com o gorila. Então, eu estou falando de estatura. Então, nós vamos usar a palavrinha bigger, porque um elefante é maior do que um gorila. The elephant is bigger than the gorilla. O elefante é maior do que o gorila. Agora, o gorila em relação ao o macaco em relação ao gorila, ele é o quê? Smaller, ele é menor. The monkey is smaller than the gorilla. Aí agora eu pergunto para você, coisa que nós já sabemos. Which one is the biggest? Qual é o maior? Qual é o maior animal dos que nós falamos aqui? Ah, muito bem, com certeza é o elefante. The elephant is the biggest. O elefante é o maior. Assim sendo, eu usei todas as palavras da caixinha. O exercício 37 pede assim.
Read the sentences, leia as sentenças, and translate them into Portuguese. E traduza para a língua portuguesa. Então, vamos ler a sentença. Vamos ler as sentenças e você vai repetir após a minha leitura e depois nós vamos trabalhar. Vamos lá? Sentença 1. The girl is tall. The boy is taller. The boy is taller than the girl. Então, vamos lá. The girl is tall. A menina é alta. The boy is taller. O menino é maior. The boy, agora comparando os dois, criando a frase. The boy is taller than the girl. O menino é maior do que ou que a menina. Compreenderam? Eu passo uma qualidade para a menina, comparei o menino com a menina e depois eu fiz a comparação direta. Agora vem a próxima atividade. Repita comigo. Who is taller? Danny or Julie? Julie's taller. Who is taller? Quem é mais alto, ou melhor, maior? Danny or Julie? Julie is taller. Julie é maior. Which one? Which one? Você já sabe que significa qual. Which one is harder? Qual destes é mais pesado? Tem um peso maior. The stone, a pedra. Or the ball, ou a bola, ou a bola. Muito bem, nem dúvidas, né, gente? The stone is harder. A pedra é mais, observe que harder, mais o quê? Pesada. A pedra é mais pesada. Vamos à próxima atividade. Subindo aqui na tela, vamos subir. Questão 38. A questão 38 pede para nós olharmos a gravura. Look at the picture. Olhe a gravura. And answer. E responda. A palavrinha answer significa responder. E responda a pergunta. Vamos observar. Eu tenho dois garotinhos aqui, irmãos ou amiguinhos. E a primeira pergunta, né, referente a eles é: Is the boy, o menino, is the boy taller, maior than the girl? O menino é maior do que a menina? Vamos à resposta. Aqui termina a cabeça do menininho, ó, porque ele está de boné. Aí passando uma linha aqui, neste espaço, o que nós percebemos? Que a menina é maior do que o menino. Então, se eu perguntei se o menino é maior do que a menina, a resposta é o quê? No, he is not. Não, ele não é. Se ele não é maior, ele é o quê? Menor. Vamos colocar a comparação aqui, ó. The boy. Deixa eu corrigir isso aqui, porque ficou feio. Apagar tudo. Ok. Agora vamos voltar para a nossa caneta. Ok. The boy is menor, correto? Shorter. Observaram? Than the girl. O menino é menor do que ou que a menina. O menino é menor do que a menina. Nós vamos agora prosseguindo a nossa atividade. Vamos entrando aqui agora na página 70 da apostila. O exercício 39, ele nos pede para olharmos a gravura e respondermos e falarmos se as frases são verdadeiras ou se as frases são falsas. Então, tudo pela observação. E depois, se as frases estiverem erradas, nós vamos corrigir as sentenças negativas.
Tá bom? Então vamos lá. Aqui eu tenho o Tom e de cá eu tenho a Karen. Tom is shorter. Tom é menor do que a Karen. Observem aqui. Este é o Tom. Esta é a Karen. Você consegue observar que o Tom, ele é maior. Então, o Tom é menor do que a Karen? A resposta é falsa. Ou seja, no. He is... Ele é o quê? Maior. He's taller. Ele é maior. Por que eu coloquei isso aqui? Porque nós precisamos corrigir. Tom is older than Karen. O Tom é mais velho do que a Karen. Você observa pela gravura que sim. Yes. Sim, ele é. Agora vamos falar do gato dos dois. Em cada gravura você observa um gatinho. Observe aqui. Tom's cat, o gato do Tom, is fatter, é mais gordo do que Karen's cat, do que o gato de Karen. É verdade? Observe. Não, não é verdade. Então vou até começar do lado de cá, ó. No. Porque o gato de Karen é mais gordo. Então, Karen's cat, o gato de Karen, não é mais gordo? Is fatter. Pronto. Aqui eu já justifiquei a minha resposta. Vamos subir a telinha aqui, porque nós temos mais observações para fazer. Tom's garden is nicer. O jardim do Tom é mais bonito do que o jardim da Karen. Você pode observar que o jardim da Karen, na sua apostila, é mais feio. Então, a resposta é positiva. Yes, o jardim do Tom é mais cuidado, né? Então, melhor cuidado. Você observe que ele está até com algumas ferramentas de jardinagem na mão. Tom's face is dirtier than the Karen. Vamos subir aqui um pouquinho para a gente confirmar esta resposta. O rosto do Tom is dirtier, está mais sujo do que o rosto da Karen. Para quem está mexendo no jardim, no quintal, a resposta é o quê? Afirmativa. Descendo aqui para a próxima atividade, vamos observar o que nós temos aqui. Make sentences, faça sentenças, then translate them into Portuguese. Nós vamos criar sentenças e depois nós vamos passá-las para a língua portuguesa. Então, observe. Hugo's teacher, Sarah's teacher, e a qualidade aqui é old, que significa velho. Vamos fazer então a comparação? Hugo's teacher is... Hugo's teacher, vamos colocar aqui a palavrinha teacher, faltou a palavrinha teacher. Então deixa eu colocar aqui a palavrinha teacher. Hugo's teacher, vamos lá, Hugo's teacher. Ok. Hugo's teacher is older than Sarah's teacher. A tradução eu vou ler para você, tá? E confira se as traduções bateram. O professor ou a professora do Hugo é mais velha do que a professora da Sarah. Vamos colocar aqui agora. English, Chinese e easy. Easy significa fácil. English is easier. Observe que aqui nós temos a palavrinha easy com Y antecedida de uma consoante. Então, o que nós vamos fazer? Tirar o Y, colocar a letrinha I, depois o ER. English is easier than Chinese. O que eu quis dizer aqui? Que inglês é mais fácil do que chinês. Mexico, México, Russia. A palavra hot significa quente. E é um exercício fácil, porque nós sabemos que a Rússia é um local frio. Então, Mexico is hot. Observe a palavra hot. CVC. O que nós fazemos? Dobramos a letra T e depois a terminação é R.
is hotter than Russia. Ou seja, nós temos aqui que o México é mais quente do que a Rússia. Vamos comparar agora a bus com a taxi. A bus is longer, o ônibus é maior, com certeza, do que than a taxi. Um ônibus é maior do que um táxi. Vamos subir aqui a tela? Vamos subir porque nós temos mais algumas frases. Isso. Muito bem. A car, a school bus, fast, rápido, veloz. Você acredita que um carro é mais veloz do que um ônibus escolar? Claro que é. Então, a car is faster than a school bus. Ou seja, um carro é mais veloz do que um ônibus escolar. Orange juice, suco de laranja, e tea, chá. Nice significa legal, melhor. Então vamos lá. Orange juice is nicer. É uma palavrinha que já termina em E, então eu coloco apenas o R. Is nicer than tea. Suco de laranja é melhor do que chá. São Paulo, Belo Horizonte, big, grande. Você tem dúvida que São Paulo é maior do que Belo Horizonte? Nenhuma, né? Então vamos lá. São Paulo is big. Observe, CVC, CVC. Vamos dobrar o G. Bigger than Belo Horizonte. Alright? E a última frase aqui da página, letra H. Tennis balls, ou seja, bolas de tênis, basketballs, bolas de basquete. É verdade, né? Tennis balls, vamos colocar aqui, small. Tennis balls, bolas de tênis, are, observe, small, smaller than basketball. Com S, porque nós temos o plural. E assim, nós terminamos esta atividade. Vamos entrando agora na última página da nossa apostila. Page 70. Page 70, página 70. O exercício é fácil, tá? Então, preste atenção na ordem dele. Find the comparative. Encontre o comparativo. Comparativo entre dois. Superlative, superlativo mais de dois. E escreva estes adjetivos nesta caixinha que aparece aqui abaixo. Deixa eu baixar aqui para você ver. Ok? Aqui, vamos completar. Só que esta atividade, eu vou ler o texto com você e já vou fazendo junto. Já vou resolvendo a atividade. Então, ouça o texto comigo. This is my family. Esta é minha família. I am taller. Já está até grifado para você, não tem mistério. I am taller than my brother. Eu sou maior que meu irmão. Tenho aqui uma comparação. And my sister. My dad is the tallest. Meu papai é the tallest, o maior. My mom is a vet. Minha mãe é uma veterinária. And my dad is a teacher. E meu pai é um professor. I think, a palavra think, eu acho. I think being a vet, eu acho que ser um veterinário is more interesting, opa, aqui está mais uma comparação, than being a teacher. Eu acho que ser um veterinário é mais interessante do que ser um professor. Então aqui eu tenho uma comparação, duas comparações, três comparações. Próximo texto. Próxima parte, na verdade. Because you work with animals. Porque você trabalha com animais. I want to be an astronaut. Eu quero ser um astronauta. Por quê? I think this is the most interesting job. I think this is the most
interesting job. Aqui está a quarta comparação. Being a vet. Ser um veterinário is easier. Observe, temos aqui mais uma comparação. Than being a teacher. So, because teachers must correct lots of homework. Por quê? Professores devem corrigir muitos exercícios. My job is the easiest. Aqui mais uma comparação, a quinta comparação. I am a student. Eu sou um estudante. Aqui temos mais uma, né? Uma sexta comparação, ok? Eu sou um aluno, eu sou um estudante. Atividade feita. Então, circuladinho aqui, nós completamos o quadro, tá? Pode completar caso você queira. What's the order? Qual é a ordem do exercício? É o exercício 42. Aí eu tenho fast, mouse, cheetah, cat. The cat is faster than the mouse, but the cheetah is the fastest. O gato é mais rápido do que um rato, mas uma cheetah é a mais veloz. Eu tenho aqui, pessoal, animais. Eu tenho intelligent, que é a qualidade. Tenho o primeiro animal, que é um golfinho. Tenho um cachorro e tenho também um chimpanzé. Qual deles é o mais inteligente? Vamos colocar aqui a comparação. Vamos começar entre o chimpanzé e o cachorro. Vamos falar então que o cachorro é mais inteligente que o chimpanzé. Concordam comigo? Então vamos colocar. A dog is more, porque a palavra intelligent é uma palavra extensa. Intelligent than a chimpanzé. Chimpanzé. Ok? Mas agora, qual deles é o mais inteligente? Aí agora, meninos, eu vou continuar de cá, ó. Porque o espaço é pequeno. Mas o golfinho é o mais inteligente. The dolphin is the. Como o adjetivo é longo, eu vou usar a própria palavrinha most. Most intelligent. Comparando agora os animais da letra B, todos são pequenos, né? Ou pelo menos a ideia. Não, nem todos são pequenos. Vamos comparar aqui estes dois inicialmente, certo? Nós sabemos que um pinguim é menor do que um cavalo. A penguin is shorter. A penguin is shorter than a giraffe. Um pinguim é menor do que uma girafa. É verdade, giraffe. But, qual é o menor? O menor é o pinguim, né? But the penguin is the shortest. Vamos lá agora. Temos aqui heavy, pesado. Eu tenho blue whale, elephant and hippo. Qual dos três animais é mais pesado? Qual dos três animais é mais pesado? A blue whale is heavier than an elephant. Uma baleia azul é mais pesada do que um elefante, mas o hipopótamo é mais pesado, certo? But the hippo is heavier. Temos agora dangerous, perigoso. Qual é mais perigoso?
a mosquito, a rabbit or a shark? Bom, vamos lá, né? Mosquito pode ser perigoso, porque às vezes o mosquito vai e te pica, te machuca. O coelhinho não, né? Então vamos colocar aqui que... Aliás, um coelho também pode te ferir dependendo da periculosidade dele, né? A rabbit, eu vou falar então que o coelho é mais perigoso, mas nós sabemos que não é, né? A rabbit is more dangerous. Aqui nós temos só a letrinha S. Dangerous than a mosquito. But the shark, mas com certeza o tubarão é o mais perigoso. Is the most dangerous. Nós temos aqui agora a palavrinha lazy, que é preguiçoso. Vamos comparar o cachorro e o gato. Entre o cachorro e o gato, qual você acha que é mais preguiçoso? O gato. Então, a cat is lazier. Vamos comparar apenas os dois, então nós vamos apagar isso aqui. A cat is lazier. Vamos tirar o Y e colocar o I para depois o ER. A cat is lazier than a dog. Mas o koala é o mais preguiçoso de todos, né? Todo mundo sabe. Ele é o segundo animal mais preguiçoso do mundo. But the koala is the laziest. O koala é o mais preguiçoso. And you, my friends, e vocês? Write about your family like an exercise for you one. Escreva sobre sua família, né? Igual ao exercício 41. Use comparativos e superlativos. Você vai fazer esta atividade no seu caderno, tirar uma foto e enviar no meu WhatsApp privado. John, it's great to see you here. Hi, Olivia. Is that your adorable dog? Yep. Her name is Sophie. It's so cute. What type? Poodle. Do you want to hold it? No, I'm good. I just like to watch it. Are you scared of dogs? Sophie will never bite you. Oh, no thanks. All right. What's happening to her? Wow, what an adorable kitty. It is lovely. Do you like a cat too? Of course. I'm an animal lover. But I like dogs more than cats. Cats are clean and lovely, but they are too independent. So I prefer dogs more, which are friendlier. What about you? I agree. Animals are lovely. Both dogs and cats. But that's not all. What? What do you mean? Actually, I have an allergy. Achoo! Oh, I'm so sorry. I see why. That's why. I like plants more than animals. Plants? Like what?
One of my favorite plants is the one that eats bugs, an insect-eating plant. An insect-eating plant opens its mouth, and when a fly goes in, it closes its mouth. No way, John. You are lying, aren't you? I've never heard of it. If you can't believe it, come with me. Oh, really? Great.